São muitas atrações. O jogo que às vezes até fala mais alto que a própria rodada. Bateu! Está com o jogo decidido nas mãos. Começa agora a ameaçada de você. Velocidade. Vamos à participação dos nossos internautas. Agora o vídeo. Vamos dar uma mensagem do segundo tempo. Quem leva melhor? Juventude ou experiência? Boa, Roberta. Que bom Jesus está batulando. Poderia estar comigo. Valeu pela participação. Legal. Vídeo muito capricho. Qualidade impecável. E o Júnior vai responder já. Bom, Júlio, a Roberta te perguntou, né? Experiência ou juventude? Não, Luiz, eu acho que as duas coisas são importantíssimas, né? É um duelo que a gente está vendo aí. A gente está vendo jogar uma ótima partida hoje novamente. Tá vendo? Talvez, né, entre essa juventude e essa experiência de hoje, né, não tenha tido uma atuação de destaque como normalmente poderia ser. Bateu pro gol! Escanteio. Vai lá, cobrança do escanteio. Pegou bonito na bola. Impressionante! Torcedor ficou na expectativa de observar a rede balançando. Dava a impressão de que poderia buscar um domínio. Na sequência é o lance do impedimento, Renato. É muito claro, né? Ele vem da linha de fundo claramente. Quer dizer, ninguém mais pode estar entre ele e a linha de fundo. Pelo impedimento, mais impedimento do que esse impossível. Grande clássico do nosso futebol. E só tocando, de pé em pé. Dá esse toquezinho para abrir mais o ângulo, né? Ele bateu muito bem. 28 minutos. Vou recuando, tocando mais atrás. Sobrou no pé de quem sabe. O jogo em clima de decisão para você. O cenário está muito bonito. Gramado em perfeitas condições. O juiz marcou falta e tá fora da jogada e o derruba. Agora vamos acompanhar. Falta nele! Jogo muito marcado de parte a parte, né? Botou na frente. Você dá um pouco de velocidade, né? Acho que tem um pouco mais disso anteriormente. Entrar no jogo, sem aquela demonstrar pressa, nem ansiedade. Com o passar do tempo, vai botar em prática. Fim de papo no primeiro tempo. Daqui a pouco nós voltamos com muito mais. Globo, a gente se liga em você. Tocando, de pé em pé. Sobrou no pé de quem sabe. Logo a gente se vê por aqui. E recuando, tocando mais atrás.
com velocidade. Pegou bonito na bola. Vai tentar dali. Aí ele é destro, né? Como é que faz pra chutar de direita? Ali? Eu acho que foi deixar, ele fez uma finta. Chega pra tirar. Tá uma temperatura muito agradável. Como de 18, 19 graus. Em queda, verdade. Tá fresquinho, tá gostoso. Recuando, tocando mais atrás. Acaba fazendo o desarme. Botou velocidade. Jogo muito marcado por parte a parte, né? Foi desarmado. Vai tentar dali. Botou velocidade. Escobar apresenta o placar da rodada. Por enquanto, 25 gols na rodada com 3,13 de média. Vai subindo a média. Tocando mais atrás. Na sequência, o nosso impedimento, Renato. É muito claro, né? Ele vem da linha de fundo claramente. Ninguém mais pode estar entre ele e a linha de fundo. Capita, fim de papo. A gente se vê por aqui.